Olá, amigos, amantes e apaixonados por orquídeas, sejam todos bem-vindos ao canal Orquidicas. Eu sou a Vanessa Merlin, que bom que você está aqui comigo mais uma vez nesse fim de semana de dia lindo, céu azul, um tempo muito gostoso para a gente curtir juntos as nossas orquídeas e mais um evento maravilhoso. Eu estou aqui em Valinhos, no Orquidário Orquídea e Companhia, na rua Paiquerê, número 1600, Jardim Paiquerê, no 8º Festival de Orquídeas do Orquidário Orquídea e Companhia. Tô muito feliz e tô esperando você aqui hoje, sábado, das 9 da manhã até as 18 horas, amanhã domingo, das 9 da manhã até as 13 horas, tá? Então vem pra cá, tem muita coisa legal, tá muito lindo como sempre e eu vou mostrar tudo isso pra vocês. Lembrando, o acesso aqui é excelente, tem muita vaga aqui pra você estacionar, a entrada no evento é gratuita. A família Orquídea e Companhia está aqui e muita gente legal, Colibri, Del Porto, Mundo NPK, eu vou mostrar isso tudo para vocês, ok? Como de praxe, eu adoro mostrar isso aqui na entrada, você vai encontrar aqui material de cultivo, vai encontrar muita planta ornamental também, se você quiser, e orquídea, nossa, a rodo! Olha que legal, assim que você entra aqui no Orquidário Orquídea e Companhia, olha que painel lindo de bromélia que o Rafa monta para você. Olha que lindas. Olha que maravilha. Amo, amo, amo. E pros falaenopeios de plantão que vive falando, Vanessa, você não mostra falenopsis? Aqui tem um monte de falenopsis para mostrar para vocês. Olha só que legal. Quantas. O Rafa costuma separar de vários preços, vários gostos e várias cores. Então vou dar uns exemplos para vocês. Essas daqui, bem grandes, tá vendo? Lindonas. Olha essa amarela, que legal. São R$ 85,00. Já aqui embaixo nós temos as minis. Acho que essa é a mini. R$ 35,00. Olha quanta cor. Essa, R$ 65,00. Essa, R$ 65,00. Olha essas, também de R$ 65,00. Olha que lindas. Olha que lindo. Eu vou falar para vocês, minha falenopsis preferida é a branca. Eu acho a coisa mais linda a branca. E vocês, gostam de qual? De qual? Eu sou doente pela falenopsis branca. E amarela, também amarela eu gosto muito. Olha. Ai, gente, olha essa. Que linda, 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 que linda. Olha aqui. Olha essa rosa. Que coisa linda. Essa daqui também, essa tá R$ 85,00 também. Olha que linda. Linda, linda, linda. Eu sou doente por falar. Olha essa aqui, que escura. Tá abrindo agora. Que bonita. Legal, né? Bem escura essa, tá bem legal. Só tem ela, hein? Ó. Só tem ela, hein? E a branca pintada, amarela, olha aqui que legal. Eu vou aproveitar, eu sou mal educada, ó, eu vou entrando assim, ó, no meio da conversa das pessoas. Não vai, já tá aqui? Vamos, bem. Ô moço, posso aproveitar você aqui? Beleza? Tô começando. Como vocês estão? Tudo bem? Começando. Bem-vinda, Vanessa, mais uma vez. Obrigado da companhia. Feliz. Obrigado, pessoal, de quem veio aqui e quem vai vir ainda, né? Quem tô agradecendo vir antecipadamente, porque eu sei que a turma vai vir. E quem não pode, quer ir muito longe, aproveite os vídeos da Vanessa. Pra ver tudo bonitão. Hoje aqui, até as 18. Hoje até as 18, amanhã até as 13 horas, a partir das 9. 8h30 a gente abriu a porta. Hoje já tinha gente aqui. Sim. Tem bastante coisa legal, né? Muita coisa legal. Esse ano o Colibri tá com a gente. Uhum. Tem muita coisa diferente. O do Carlos Del Porto também, muita coisa importante. Muita coisa legal. Depois a Vanessa vai mostrar tudo com carinho para vocês. E eu aguardo todo mundo aqui esse ano. É o 8º festival. Tem que vir para cá. É o 8º festival e comemoração, ó, dos 15 anos do Orquidário, tá? Esse ano o Orquidário completa 15 anos aqui. Que legal, que história. Muito bom, muito bom. Então aguardo todo mundo. A Vanessa vai mostrar com calma aí, que ela chegou agora, tomar um café. Tomei café, tô alimentada. E ela tá em casa, de verdade. Ela tá em casa, literalmente em casa. Tô. Porque aqui é a casa dela. Aqui realmente.
E a gente está aí para receber vocês de braços abertos. Estamos com a nossa família esperando vocês. Tem um café gratuito aqui para vocês tomarem. Quem vir de longe pode vir aqui tomar um café. Tem água, tá à vontade. O calor hoje acho que vai ser igual ontem. Os ventiladores com água salvaram a gente aqui ontem. Isso. Mas tá bem legal aqui, tá? Tem bastante coisa. A gente tá com as promoções lá, depois você mostra? Luiz? Mostro. Os Ionops na promoção, R$30, tudo florido. Depois você mostra um paredão de Ionops. Promoção de tá bonito. Lote de Valqueriana. Lá embaixo, R$40, uns vasos bem cheios. Que legal. Bem legal. A maioria é tudo tipo, mas na última bancada, depois atrás do cardoporto, lá você mostra tá. Lá com carinho. Uma Valqueriana no toquinho, R$30, nos potes grandes, com duas, três frentes, R$40. Caraca. Nossa, coisa bem legal. A promoçãozinha ali da Eterna nossa, que a gente faz, 4x30 as mudas, sai R$7,50 cada muda. Muito então, barato. Muito, muito legal. Tudo planta adulta já, tá? Não é mudinha pequenininha, não. É tudo isso, e vem adulta. Aqui, né, gente? Vem aqui pra poder pegar essas plantas, sim, pra poder comprar, sim. Né? Você tá entendendo? Se demorar muito, fica sem. Uh-huh. Eu acredito que se demorar muito, fica sem, tá bom? Então, fechou. Se precisar de qualquer coisa, nós estamos aí, tá? Beleza. Eu, meus dois irmãos, o Fernando, minha esposa. Todo mundo o véio, tá aqui. Meu pai tá aí também. Pai hoje, tá aqui também. Tá lá embalando o caixa. Tá com saudade, pai. É isso aí. Gente, vem. Vem, vem que vai estar tá legal. Vou rodar tá? Agora então, isso, hein? Boa. Qualquer coisa no chão. Fechou. Tá bom? Valeu. Obrigada, Rafa. Ai, gente, que delícia, que gostoso, que gostoso. Eu vou começar por aqui. Vocês me conhecem, né? Eu vou andando. Porque assim, de verdade eu cheguei, eu fui tomar café, eu fui comer e fui bater papo. E eu não vi as plantas ainda. Então a gente vai ver juntos, tá? Claro que deu pra eu enxergar esse paredão lindo, lindo de Ionopsis. Olha isso, gente. R$30. Todas plantadinhas, enraizadas no toquinho. Olha aqui. O que não tá com a flor aberta ainda, olha aqui a haste para abrir, olha que coisa linda. Fala se não tá bonito. Lindo demais, olha isso. O rojão cheinho de Ionopsis por R$30, todas adultas, lindas, lindas, lindas para você ver. Já que a gente tem que falar de novidade, então vou falar da novidade, que esse ano quem tá aqui com a gente, Colibri Orquídeas, olha só que legal, já... Colibri também já veio numa outra feira, as plantas dele já estavam aqui, mas agora tá com força total, hein? Tá! Você nunca comprou? Nunca teve uma planta do Colibri Orquídeas? Nunca teve uma planta aqui do Orquidário Orquídea Companhia de Valinhos, do Del Porto Orquídeas? Vem pra cá! Gente, vocês não fazem ideia de como é bom estar aqui, como eu fico feliz, como é gostoso. Ó, é muito bom, é muito bom. Vem aqui com a gente curtir esse dia muito legal. Vamos lá? Aqui no Colibri não adianta, eu perco o foco também. Perco o foco, porque eu olho as plantas, você tá entendendo? Aí eu começo a olhar, olha que gracinha, esse é um cruzamento de coxínia com vitigiana, estamos falando de sofronites, tá? Aí que bonitinho, planta adulta por R$30. Não são todas que estão floridas, mas é tudo da mesma idade, algumas com a flor abertinha e outras no botão. Vamos. Tem um lote bem legal aqui também de Phalaenopsis belina, tá? Tá bonitinho, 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 ó. Muito legal o cultivo do colibri, né? R$80, vamos ver aqui. Isso também tá muito bonitinho, tudo floridinho. Peraí. Eu tentando erguer a bandeja ao invés de pegar o vaso. A Brasilidium forbese. Bonitinho, né? Ó, ó o tamanequinho da planta. Quando a gente, vamos falar a gente, eu, orquidários profissionais, falam pra você, ó, a planta é adulta, assim, já tá apta pra floração, pode acreditar, viu, gente? Orquidário profissional não fica mentindo pra você, não. Vai depender do seu cultivo, da planta realmente se adaptar no seu orquidário, mas quando a gente fala assim, ó, planta fulana de tal já tá adulta, é isso aí. Aqui, Miltonia, essa é a Blunt com a Moreliana, que essa é a floração, ok? Deixa eu ver o que mais tem aqui de legal. Ah, tem Sofronides pigmea.
Bonitinha. Deixa eu ver. É muita coisa, tá? Eu vou mostrar pra vocês o que eu acho mais diferente, tá? Ah, essa planta aqui eu comprei já também. É a Cleisocatia colibri. Esse é um cruzamento do colibri, uma planta, né, exclusiva daqui. Só para vocês entenderem o que, que vai ser essa floração. Muito mato, né? Muito matinho isso daqui. Muita nossa cara de mato, não é? Nossa, muita nossa carinha de mato. Ai, que graça. Hoffmann Sanguela Exalquiana. Muito bonitinho. Tem Robiquete a compressa. Eu tenho essa planta. Quando eu mostro, vocês também querem. Deixa eu ver o que mais tem aqui. A Ciantera. Tem Licaste. Licaste com Licaste. Gosto de Licaste. Curto Licaste. Curto. Muita Hoffmann Sanguela, tá? Pra você que curte, dá pra fazer a coleção amarela rosa, amarelo claro com laranja, com amarelo escuro. Ah, essa é minha plantinha também. Toda vez que floresce, todo mundo quer. A Batistonia colorata. Todo mundo quer a colorata, porque a colorata é linda. Inclusive, acho que eu vou pegar mais uma. Tem a Drolaélia. Púmila com a Laori. Ai, você já está aqui. Cheguei a primeira a chegar hoje. E onde você estava que eu não te vi? Estava olhando as plantas primeiro. Saudade de você. Tá bem? Você tá bem? Bem, graças a Deus. Sarou da gripe? Como é que tá? Tudo bom? Sarou da gripe, foi. Você sabe que não é gripe, né? É tosse. Que dia é hoje? É, ontem fez um mês de tosse, você tá entendendo? Eu já tô convivendo com ela já, você tá entendendo? Eu tô bem. Você tá entendendo? Ela vem, fala, instala e fica. Quer ficar, porque assim, não é gripe, é alergia. Alergia. Cuidado da alergia. Tomara que não seja de só planta. Não, né? Não descobri do que é ainda. Tomara essa alergia. Que não seja de planta. Ah, não vai ser. Ó, aqui que legal, eu tenho essa planta também. É uma Ciantera alligatori. Tá florida, gente. Aqui. Alligatori. Ó, a boquinha do jacaré. Da hora. R$25. Deixa eu ver aqui que mais. Maxillaria rufens. Bonitinha. R$20. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Pleurotales estrupifolia. Tem também. Tem muita coisa, né, gente? Vocês sabem que colibri. Olha que coisa mais e bonita da mamãe. A Ciantera smiles. Ai, meu Deus, eu tô com flor. Ai, que coisa mais bonita, meu Deus do céu. Que coisa. R$25. Tá, parece que eu não vou levar. Prostequeia. Gosto tanto dessa planta. Tão linda. Tão linda que tá. Que é isso aqui? Silvequiglia. Acho que eu não tenho isso aí. Não tô lembrando, não. Vou levar. Tô lembrando de eu ter isso aí, não. Vou levar. Gostei. R$40. R$40. Dendrobium. Muito Bubonphyllum, tá? Uma bancada muito legal de Bubonphyllum pra você que curte. Angrecum. Não. Aerantes arachnis. Vocês ficam querendo a minha planta? Só tem essa, gente. R$40. Única, hein? Só tem ela, não tem mais. Vamos ver o que mais. Paphinia, como eu gosto. Floresce todo ano essa planta. Todo ano você tem floração de Paphinia. Facílimo cultivo. Locartia lunífera, aqui ó, que vocês ficam querendo também quando a minha floresce. Octoméria. Deixa eu ver aqui o que mais. A Vax Viel, a Cocleantes Amazônica. Mais fácil.
Planta boa de cultivo também, hein, gente? Como floresce. Nossa, como floresce. Rinco. Chiles. Esse catacetum aqui, olha que legal. Esse, esse catacetum é um cruzamento que o Francisco fez, que o Deusvando fez. Diosculatum com denticulatum. Tem aqui para vender. Sementeira, vai dar variação de cor, mas olha que legal. R$40. Um cruzamento que o Fran fez. Deixa eu ver. Eu acho que eu dei uma geral. Tem muita. Ah, tem uma bancada aqui. Só de flor aberta. Eu esqueci de passar para mostrar para vocês. Tem. Ah, tosse. Mais licaste. Tudo aberta. Essas daqui estão R$45. O que é isso? Ah, um híbrido tropical com Waikiki. Ficou legal, né? R$30. Vamos ver. Tem sobralha. Tem. Caiamiana com BLC. Ó, outro híbrido. Ficou legal. Caiamiana. Ó. Mais licaste. R$50. R$40. Catacetum, Vandopsis por R$40, mais catacetum por R$60. Olha que linda, R$35 essas daqui. Deixa eu virar. R$35, ó. Mais amarelinha, mais laranjinha. Isso aqui é. Nossa, ah, não, não é essa. Isso é labiata? Ainda? Não, é híbrido. É a caiamiana também, com Bruno. Bruno, ficou bonito. Ó como dá variação na sementeira, né, gente? Que legal, R$40, R$50. Aqui, interglossa, que é intermédia com... Ametistoglossa. Lógico que pode. Só porque eu tô gravando vídeo. Eu vejo você lá. Sabe o que eu preciso? Eu quero um aparelho, um instrumento, um borrifador. Tá. Pra eu colocar, pra fazer adubação foliar. Aqui eu faço assim, ó. O que eu compro? Você nunca comprou os elétricos? Elétrico. E tem elétrico. Eu na minha casa, porque eu assim. Só tenho manual de não, fazer isso assim. Eu não aguentava também. Imagina. E além de ser. O que que acontece? Né? Geralmente a gente tem de 5 litros e de 20 litros. O de 20, eu nunca comprei porque ele pra mim é pesado. Sim. Pesado. Então, sim, assim, casa como é espremidinho, o de 20 é muito legal, tá? Proporcionalmente sai mais barato também no preço. Mas ele, vamos dizer, eu, mais o de 20 não passa nos corredores lá em casa. Certo? Que eu já sou grande e meu corredor é exprimido. Então eu comprei o de 5 litros. Ele é elétrico, carrega na tomada, na bateria. Tá carregado, você tira, joga lá dentro de sua mistura, liga ele zzzz. Na mão do NPK vai ter. Fala com ele, fala com o Renato. Elétrico. Elétrico. Então carrega igual um celular, certo? E aí você liga. E eu de 5 litros, mesmo cheio, aí não é tão difícil de você sair com ele penduradinho igual a bolsa aqui. É um pouquinho difícil. Mas pode, mesmo no chão, o que a gente faz? Não vai bastante, vai aquele coisinho. Não vai bastante. O elétrico vai. Veja com o Renato que vai ter. Tá, eu vou perguntar. Aí você pede o elétrico. Tenho certeza que você vai gostar. Eu não largo o meu por nada. Eu tenho acho que umas 300 ali. Não, adubação foliar na mão é pesado. Tem que ser no elétrico. E aí você pode usar para adubação, pode usar para aplicação de defensivo, serve para tudo. Eu acho que você vai gostar. Obrigada. Tá? Eu tenho muita dúvida sobre essas coisas, mas a minha preocupação agora é essa adubação foliar. Eu acho que a hora que você conhecer o borrifador elétrico, você vai amar. Eu não largo o meu. Valeu. Aqui, gente, voltando, quanta plantinha, tudo bem? Tudo floridinha, olha, tem lélia, muito, asperrine, olha que linda. Forbese, essa é a Larissa? Essa é a Larissa, olha que linda. Vamos
Quer que pegue, quer que eu pegue você? Você quer uma em especial? Qual que é uma? Vou pegar uma planta aqui. Do meio? Deixa eu pegar aqui. Pera aí, gente. Eu sou a rainha. Essa? Essa. Peguei sem derrubar! Olha, gente. Mas, peraí. Essa aqui? É. Linda essas duas. Zigopétalo. Olha, derrubei. Zigopétalo também tem aqui, gente. Olha quanta planta legal. Tem gutata. Muito linda. Muito, muito linda. Perrine. Tudo aqui pra vocês, tá? R$50, R$35, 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 R$50, R$50, R$40. Olha que lindo. É uma ânceps. Olha que bonitinha que tá essa ânceps. R$40. Tudo floridinho aqui pra você, ok? Agora vamos erguer a tela, que eu fui pegar a planta. Vamos lá. Saindo do colibri orquídea. Olha isso aqui, que escândalo. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Tá bonito isso aqui, hein? Nossa! Ai, que lindo, que lindo. Já que a gente falou de planta, nada mais certo do que a gente comprar todos os nossos insumos, todos os defensivos e material de cultivo. E isso a gente encontra onde? Mundo NPK, que tá aqui com a gente. Caraca! Pera aí que eu quero ficar do lado, não. Deixa eu ficar aqui, ó. Ó a oportunidade, olha onde eu tô. Vou bater uma foto aqui, ó. Ó, tô me sentindo agora. Agora meu canal vai pra frente. Mostra o jogo hoje? Tô vendo o jogo agora. Pra todo mundo quem é que vai do Fed Blue. Fala, olha só, o homem que mudou a vida da adubação líquida dos orquidários. Olha lá. Criar esse cara aqui, ó. Vocês sabiam, né, gente? Que eu obrigado, não meu. Tinha visto vocês aqui ainda. Não, você. Não tinha visto. Você tava coisando, falei, nem vou. Nem vem falar com você, acha? Não. Só porque. É a reunião da Associação Campineira de Orquidórias. Olha que chique. Tem produto bom aí? Olha, Vanessa, é aqui que tem o produto. É aí? Bom, né? É aí? É. Aí, ó. Olha lá. A saudade. Bem, pessoal, dá tempo ainda. A gente vai ficar aqui amanhã até 1 da tarde, né? Vocês que ficam me atazendando. Cadê o Renato? Quero abraçar o Renato. Renata tá aqui. Tá aqui. Trazer bolo tá de cenoura, aqui. Hein, gente? Traz bolo, não pode trazer com comigo. Não, você tá entendendo? Não, não. Hey, alguma coisa de mais que mais que especial? Fertiplus. Vamos fazer propaganda do vamos fazer, vamos aproveitar João, aqui, ó. Preço barato, a gente pode aproveitar direto o João aqui e contar pra nós? Como vamos que é vamos feito contar um pouquinho aqui. Como conta é que foi? O que esse rolou? Cara faz nas plantas? Que a gente tanto vê, todo eu vendo muito. Um dos produtos que eu mais vendo líquido na banca é o Verde Blue. Sim, mas é o melhor que produto de qualidade, feito matéria-prima importada, nutrientes, micronutrientes quelados e uma composição muito boa, muito bem equilibrada para a planta desde o início de mudinha até a floração, completo, sem problema algum, pode usar à vontade, ok? Um abraço para todos vocês. Não esqueçam de usar o Fet Plus. Eu vou só complementar com uma coisa. Eu estou aqui do lado de um dos maiores orquidófilos que eu conheço. Se vocês ainda não conhecem as plantas do João, então isso aqui não é conversa de vendedor, não. É um cultivador, um grande orquidófilo que sentiu essa necessidade. Sim. Começou a produzir para você, não foi isso? Foi, foi. Certo? Aí a gente que é zoião já fica, ei, o que você está usando? Ei, o que que tá rolando? É. E aí, que bom, o João decidiu começar a fabricar em larga escala para que a gente pudesse ter acesso. Sim, né? Com certeza. E é um produto incrível, eu sempre falo. Que você encontra no Mundo NPK. Oh! Ah, vem para cá comprar. Nós estamos falando de lá. Adubo orgânico, você vai pôr o Rimito. Ó. Oh. Vai fazer macro e micronutrientes. Caraca, isso é muito bom, muito bom. Só com coisa boa, gente, sem colocar hormônio. Ó, isso é legal, hein? Muito legal, muito legal, muito legal. E o Fertiplus tem todos os tamanhos? Tem, 3 tamanhos. 250. Tem 4 tamanhos. 4 tamanhos. 5 litros.
Ainda bem que o é forte. Tem embalagem de... Vamos lá. 250 ml que está chegando aqui com o nosso assistente Gilson. Vamos lá. Hoje aqui no evento, chegou aqui e falou que o Orquidicas tem 10% de desconto, tá, pessoal? No Perto Plus aqui no evento. Tá? Oh! R$25,00, 250 ml. Tá. R$35,00, meio litro. R$60,00, 1 litro. E 5 litros vai pagar somente R$160,00. Não existe esse preço, menos 220, tá? Sério? Aqui em Valinhos, então corre, aproveita, que é somente esse fim de semana, mas tem que chegar aqui e falar o quê, Vanessa? Tem que falar, que ela eu sou Orquidicas, eu sou da Orquidicas, eu conheço a Vanessa, eu sou da Orquidicas. Tem desconto, gente, é Mundo desconto, NPK. Aproveita. É, e é Fert Plus, é Orquidicas e Mundo NPK. Que chique, ah, isso. Parceria que dá é. Certo. Nossa, parceria tá bonito. Parceria de primeira. Se fosse combinar, não ia dar tão bom. Ah, não. Né? Fala aí. Muito bom, muito bom. Muito obrigado. E posso mostrar tudo? Ah, fica à vontade, gente. Tem muita coisa. Não, tô bem pra cá. Eu vou ter que fazer uma compra aqui hoje, hein, Rê? Já deu vou briga ter que por causa fazer. De Sansão do Campo. Já? Você não sabe de nada. Ah, vamos lá. Gente. Como é que você pega um litro lá pra pagar propaganda? Ó, o João vai dar um litro e eu vou dar um de 250 mil. Na hora que você fizer um sorteio, vocês... Você quando vai ter fez... sorteio? Não sabe ainda? O dia que tiver o sorteio tá lá guardado. Tá, eu vou levar aí, já vai tendo sorteio. Do... Eu tô com uns planos aí, umas ideias aí, uns negócios... Conta pra mim, né? Eu tô curioso. Vou fazer. Curioso. Vou movimentar esse mundo orquidófilo, deixa comigo. Vocês não sabem o que eu estou inventando. Eu acho que vocês vão gostar. Vamos lá! Sansão do Campo. 8 por 10. Gente, já vai com o pitãozinho. Olha isso, que legal. Os cortadinhos cortadinho no meio também. Então, é isso que eu ia falar. Aqui, já tá acabando? É, termina o que eu tô falando. Essas chanfradas aqui, ó. Lembra que eu falei desconto de 10%, tá entendendo? Foi. Na banca toda, tá? Não esqueçam, sou Orquidicas, 10% aqui em Valinhos. Tudo da banca que comprar. Toda. Ó, bolachona chanfrada, olha isso aqui, ó. Ai, que lindo. Tamanho no meu braço, ó. Muito legal. R$15, 10% vai sair. Ó, R$10 sai cada uma aqui, ó. Comprando 3, sai a 10 cada. Fechou. Olha lá que bacana que fica, falando, ó. Fica lindo, não fica? Olha a peroba. E planta, e madeira que planta. Nossa, que... É a parte de dentro da peroba, não é a casca. A casca a gente fez bolachinha. Nossa, eu vou levar. Aí eu já vou separar as minhas, viu? Porque depois eu vou ficar sem. Vamos lá. Cachepô, olha isso, gente. 1 por 20, 3 por 15. Porque tem tamanhos, tá? Então vamos lá. Esse gigante, gigante, um cachepô. Eu vou pôr aqui na frente da minha cara pra você ver. Sumi, ó, sumi, apareci. Um desse aqui por 20, 3 por 50, é isso mesmo? É isso aí. Desse fora os 10%. Fora os 10% se você falar que é Orquidicas. Um por 18, 3 por 50. Já é enorme esse daqui. Esse é 20 centímetros. Um por 15, 3 por 40. Ô, madeira mamãe. De demolição, madeira boa, madeira dura. Madeira que não acaba. Um por 10, 3 por 25. Você que cultiva suas plantas na pet e fala, ai, fica feio porque a pet não é bonita, ó. Tu põe a pet aqui dentro, gente. Olha que lindo que fica. 1 por 18, 3 por 50. Amo, amo esse tipo de cachepô aqui que é a barca para cultivar, sabe o que, por exemplo? Dendróbio. Dendróbio. O anosmum, por exemplo, que é pendente, você coloca aqui. Putz, fica a coisa mais linda. R$20, 3 por 50. Olha esse menorzinho, 1 por 15, 3 por 40. A barquinha média, 1 por 18, 3 por 50. Barca bebê, não é bebê, novinha. 1 por 13, 3 por 35. Placa maior de Sansão do Campo, olha o tamanho, não dá nem pra mim erguer. R$20. Cachepozinho redondo de madeira. 1 por 20, 3 por 50. Esse eu amo. É o cachepô já com Sansão do Campo aqui para você acoplar a sua orquídea. 1 por 25, 6 por 100. Olha que legal. Mas aí a pessoa mistura os tamanhos? Pode pegar.
qualquer tamanho, só esse preço. 6 por 100 vai ser o quê? Menos de 20. Exato. Menos de 20. Que legal. E é o cachepô de 20. Se liga, o cachepô de 20 sai por menos de 20. Exato, com sanção. Com sanção. Parafusado, ó. Ó. Muito legal. Isso é promoção, isso é promoção dada. Promoção pra mocinha, pra senhora, isso. Pra você, pra todo mundo. Sansão triturado. Ah, o povo pede tanto isso, ó. Sansão do campo já triturado, gente. Um por 10, 3 por 25, é isso mesmo? Não, esse é 20 cada ou 3 por 50. Ah, 20 é desse. Triturado. Ó, esse aqui, 20 cada ou 3 por 50. Dá uma força, que aqui também dá um Pinos triturado com carvão lavado. Esse é 1 por 10, 3 por 25. Tá. Esse preço. Mix com fibras especiais. Também 1 por 15, 3 por 40. Tá. Pinos puro maior, pinos puro menor. Olha só, gente, que legal. Casca de. Também 1 por 10, 3 por 25. Tá. Macadâmia lavada. Ela recebe um tratamento com fungicida. Não tem nada de amido. Não tem vai sujeira, dar fungo não de dá jeito fungo. Nenhum. Isso é 1 por 20, 3 é 50. Comprar macadâmia suja já sabe o que acontece. Olha! Peroba triturada, limpinha. Olha isso aqui, que bacana, valquirianeiros. Que da hora. 1 por 20, 3 por 50 também. Ótimo. Casca dura do coco, a parte interna. Isso é legal, né? O quengo do coco. A parte dura mesmo. 1 por 10, 3 por 25. Carvão, também limpo, sem pozinho de carvão. Olha só. Olha aí, gente, que legal. Olha o tamanho. Tá? Quem, 1 é 10, 3 é 25. Quem gosta de fazer o próprio substrato. Musgo, pacotão. 1 por 10, 3 por 25. Ótimo. Substrato para suculenta. 1 por 10, 3 por 25. O preço está especial aqui em Valinhos, gente. Não deixa de mim. Pinos pequeno com carvão e musgo. É o mix. Tem mix aqui também com pinos, carvão, arroz e musgo. Tem mix com chip de coco, muita gente não gosta, mas tem quem gosta. Tem todos os gostos, todas as cores, todos os sabores. 1 por 15, 3 por 40. Muito Essa legal. É a parte do substrato e perlita também. Ah, perlita, é perlita 1 por 20, 3 por 50. Essas são as fibras especiais que eu tava falando, tá bom? A turma adora. Que legal. Porque depende do clima, entendeu? É tem lugar que um substrato vai melhor que o outro, é esse daí. Bolachinha. Bolachinha, tá errado isso aqui. É 6 por 10, não 4 por 10. É mais barato. 6 dessas por 10 reais. Isso é sanção, certo? Sanção, triturado. Olá. Olá, bom dia. Tô me sentindo tão artista com esse vento batendo na cabeça. Porta adubo. Eu vou ler aqui porque eu nunca decoro. 1 por 1 real. Um pacote maior. 12 por 10 reais. 60 por 40 reais. 180 por 100 reais. 250 unidades por 125 reais. Olha só como ela é forte, ó. Olha. É, ó, tem aqui é bambu. Haste para você poder tutorar suas plantas, tanto a verde quanto a branca. Ó os vasos. Cara, isso aqui é muito legal. Por quê? Você tem um vaso plástico, que é um vaso de baixo custo, mas ó, todo furadinho, para você poder ter drenagem, para você, para sua planta secar mais rápido. Ó. Esse aqui. Essa é mais fraquinha, essa é boa. Essa pode. Vamos ver os preços aqui para ver se eu vejo certo. O vaso P. É, o P é R$3,50. R$3,50. Esse é material feito de para-choque, mas o material faz para-choque. Reciclado, então? E vai durar pra caramba. E o M, R$4,50. Aí esse cui aqui, maiorzão, R$6,00. Meio. Amarrio, hein, gente? Só que faz falta. Já tem pra você poder limpar suas ferramentas aí? E poder deixar tudo esterilizadinho? Deixa aí pela frente, que eu tô na parte de trás. Etiqueta. Caneta marcadora. Aquelas que não apagam, tá? São as japonesas. Tesoura de poda. Tem pacotinho de amarrio menor, 1 por 15, 3 por 40. Deixa eu ver o que mais. Hastes para pendurar. Isso é muito legal. Eu não sei vocês, mas eu tudo isso eu uso. Deixa eu ver o que mais tem legal aqui.
E toda a linha de adubos também da Mundo NPK, tá? Não vamos esquecer disso. Olha aqui, novidade, ó. O que, que é isso? Um só completão pra Wanda? Ele é completo, ele tem bastante macro e micro. Tem cálcio, magnésio, tá, e 20-20-20, vamos dizer. Legal. E a gente tem o kit Wanda e agora já tem um aqui específico pra Wanda. Ó, tem o de rosa do deserto. Que legal. Enxofre agora. Enxofre também do Mundo NPK, 3 em 1. Sério? Sério. Olha aqui, gente, enxofre. Ó. E é difícil de achar, viu? Então, acha daquele da Jimmy, esse aqui é bem mais concentrado. Você vai pagar hoje um pacote desse aqui, você vai pagar R$10. Nossa, hoje eu vou ter que fazer uma compra boa aqui, viu? Então. Se eu falar que eu sou do Orquidicas, eu tenho... Super floração, ó, que da hora. E tem as embalagens maiores, tá? Então tem as embalagens de 100 gramas e tem as de 500 gramas. É isso? É. Tem bokashi aqui também, tá? Metarex, galera, pra matar as lesmitas. O BO que pega bicho. Tem também muita coisa. Além disso, se você também quiser vasos ornamentais, olha que lindo os vasos que o Rafa tem aqui, e vasos cerâmicos, olha quanto vaso legal. Eu curto vaso cerâmico. R$10. Olha que lindo. Muito, muito, ó, pra você plantar, como é que fala? Suculenta. Até valqueriana também, vai bem aqui. Então, R$10 esse aqui também, olha que legal. R$10. Nossa, os preços estão muito bons. Esse, R$13, esse pra valqueriana é bem legal. Olha que da hora aquelas bacias pra suculenta. R$15, olha que vazão por 15. Vaso, bebê, muito bebê, R$3, R$7, R$7, muito legal, tem vazão maior, R$18, R$30, tem bastante, tá, gente? Olha que lindo esse, R$35. Adoro o vaso assim decorado, acho a coisa mais linda. Até quando ele fica verde, ele fica lindo. Vaso de parede, R$11, R$13, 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 R$15, R$15. Muito vaso você cerâmico. Você vai contar pra nós o que é que vai rolar, é? Então, quando não, é que você vai contar? Não, conta pra gente, eu preciso, tá curioso. É um negócio muito legal, cara. Eu preciso terminar de elaborar. Ah, tem barquinha bebê. 1x10, 6x5. 6x50. Não tinha visto a barquinha bebê. Barquinha bebê. Tem beija-flor e borboletas que funcionam Brabuleta. Com luz solar pra você colocar no seu orquidário. Brabuleta, então. Brabuleta. Ela é movida a luz solar ou pilha. Desligou aqui, pôs no sol, ela funciona. Você sabe que eu sou uma borboleta. É uma brabuleta. Vanessa é uma raça de borboleta. Vocês sabiam disso? Lá. É daí que veio meu nome aí. Borboleta Tíria. Borboleta. Olha lá. Ai, que lindo, gente. Coisas. Você que tem gato, pra ele voar nisso aqui, adoro. Meus gatos, voar nisso aqui, vai assim, uau, dá aquela voada assim. E agora, vamos lá. Estou chegando numa sessão muito, muito especial. Por quê? Del Porto Orquídeas está aqui também no 8º Festival de Orquídeas. Caraca, eu vou do fundo pra frente. Agora você senta aí, você relaxa, que agora nós vamos fuçar nas plantas do Del Porto. Meu Deus do céu. Nossa, trouxe Wanda. Olha. R$150. Nossa. Meu Deus. Olha só o tamanho do que o pessoal chama de orquídea pomba da paz. Aí você tem a muda por R$35. É, vai demorar um pouquinho, tá? Uns 4 anos pra você ver flor. Mas se você quer ter, não tem problema.
isso aqui depois eu mostro, as promoções do Rafa. Mas vamos lá. Delport Orquídeas. Gente, você que gosta da Brassavola cucullata, aqui tem a Pendiculata. Que são as meio que as mesmas. Aqui. Que linda. R$160. Ah, mas eu quero comprar do Del Porto. Você só consegue comprar do Del Porto se você vier nas exposições. É assim que ele vende, tá? Não, mas não tem WhatsApp. Não, mas não tem site. Não, você precisa vir. Olha esse Dendrobium Trinervium. Trinervium. Olha que coisa linda. R$120. Olha aqui essas Quilosquita ou Quilosquita. Eu acho que é Quilosquita. Alunífera. Schoenorx. Nossa, eu não tenho essa Schoenorx. 180. Agora eu vou perder o foco de vez, tá? Só vou deixar isso claro pra vocês. Nossa senhora. Aí tem a Quilosquita ou Quilosquita alunífera. Tem a Parish. Nossa, e tem a Viridiflava. Nossa, gente, ó. Unífera, Parish e a Viridiflava. Que da hora. Viridiflava tem a rosa e tem a amarela. Nossa, cuticária. Cuticária tá R$60. Ai, minha Nossa Senhora. Olha essas bandas. Olha essa amarela. Que escândalo. Nossa, essa amarela tá bonita, hein? Essa daqui. R$150, tá? Nossa, que linda que tá essa amarela. Que show, que show, que show, que show. Não, essa é a... vai ficar à vontade. É que eu prestei atenção na minha. Aparecida. É você que veio de Juiz de Fora? Então me dá um abraço. O Rafa me falou de você. Você me deu uma planta sem saber. Mas, sem saber, você me deu quase 600 já. É? Desde que eu comecei. Foi o que eu falei. A Vanessa recomendou, deve ser bom, então eu vou comprar. Me dá um abraço também. Eu tô virando sua fã também. De tanto assistir a vibe. Vamos aqui. Você é mais uma vítima de ter que me aguentar. É verdade. Por causa da outra pessoa, é isso? Mais uma vítima, gente, que tem que me aguentar. Como é seu nome, querida? É Ana Lu. Ana e? Henrico. Henrico, vocês vieram de Juiz de Fora mesmo. Nossa, viemos de gente, Juiz de eles Fora. Gente, dá quantos? 700 quilômetros daqui? É, 6 horas de carro. Olha isso. Não, 500 e vieram passear e aproveitar pra vir aqui. Ai, principalmente não, pela exposição. Só, é. A gente veio pela exposição. Ai, gente. De você, assim eu choro. Rafa, ai, que legal, obrigada. E gostaram, valeu sim, a pena. E o Rafael me deu, no teu nome também, a Triculotes. Ele falou. A minha preferida absoluta. Verdade. Tudo começou com você, os seus vídeos. Sério? E automaticamente, ela falou, então é sério, eu posso comprar, eu vou lá e faço. E aí aumentou, agora tá descontrolado. Eu tava falando, tava com a Márcia ali do Colibri. Em casa, tem muita planta, né? Então, por exemplo, tem muita catuleia lá em casa. Mas... é, não fica tão legal. Não fica tão legal. Agora, esses tricolotes, os nossos matinhos, sabe? Essas plantinhas assim, fica tão bonito, fica tão legal. Cresce. Então, assim, é óbvio que por mim eu teria tudo mesmo. Mas a gente vai entendendo assim o que vai melhor, o que não vai, o que a nossa mão, né? Aí enche, não tem espaço pra nada, mas fica lá tudo bonito. Então, realmente, assim, o que... tem muita planta que às vezes é até muito bonita, mas o grau de cultivo é tão alto que às vezes você recomenda para a pessoa e a pessoa pode se frustrar achando que foi ela que fez algo de errado. E na realidade não, tem planta que é chatinha mesmo. Em compensação tem um monte que é muito legal, que é muito fácil de cultivar. E que dá pra gente ter coleção linda. Então é isso que eu gosto de ficar mostrando pra todo mundo. E obrigado também por todas as vezes que, mesmo sem me conhecer, ainda você dá longas dicas aprofundadas. Ô Vanessa, eu escrevo pra você, você responde. Eu tendo faço, milhares e milhares de eu seguidores. Eu faço o possível, gente, pra responder então, todo mundo. Você dá
toda você sempre, para quem você não conhece. Então isso é imenso, isso é divino mesmo. Sabe por quê? Porque se eu tô aqui hoje, se tudo que eu vivo aqui mostrar vocês, tudo que as alegrias é por causa de vocês e dos meus amigos, vocês que me dão isso. Você acha que eu vou esquecer esse dia nosso aqui? Você acha que eu vou esquecer que vocês vieram de Juiz de Fora para cá? Nunca. Isso aqui vai ficar para sempre agora na minha memória. E vai ficar para sempre no meu coração. Entendeu? Então isso não tem preço. Isso vale tudo que a gente vive. E eu fico muito feliz, muito mesmo. E a gente obrigada. Mais feliz ainda de te encontrar aqui. Foi maravilhoso. Tipo, sabe, um sonho. E eu tava procurando você por ali. É porque eu começo. Eu sei o que aconteceu. Eu cheguei e eu fui bater papo. Em vez de eu vir gravar o vídeo, você tá entendendo? E aí eu estou um pouquinho atrasada com o vídeo. Mas não tem problema nenhum, porque o vídeo é isso. É pra gente conversar, curtir junto tudo que a gente tá vendo. E eu espero de coração que realmente vocês tenham gostado, que tenham valido a pena a viagem. Sim. E espero que vocês venham em outras e outras e outras pra gente poder se encontrar. E aqui concentrado o top do top de, não tá? De quem realmente gosta. Não é? aqui é o lugar pra gente, como é que fala? Perder o sono. Aqui mesmo, agora eu vou mostrar as plantas do Del Porto. Eu já aviso pra todo mundo, eu falo, gente, não assusta, porque eu vou perder o foco. Aqui eu perco o foco, você tá entendendo? Eu começo a mexer nas plantas dele, eu perco o foco, eu saio dali, eu tô falando uma coisa, não dá. Porque é o que a gente gosta, entendeu? Então eu fico muito feliz, muito obrigada pelo carinho, por ter vindo aqui. Vocês não vão embora agora, vão já direto? Ontem a gente já ficou o dia inteiro, já viu planta por planta, passeou aqui a manhã inteira, a gente só saiu para almoçar e já voltou. Uhum. Mas hoje, daqui a pouco, já é nossa hora de ir embora. É que a viagem é longa. É longa, eu entendo. E as plantas que eu comprei ontem aqui, que me esperam lá no também. Hotel. Entendi. Que vocês façam uma excelente viagem. Obrigado. E que Deus faça que a gente se encontre mais vezes, sim, certo? Pra gente poder curtir junto e estar junto mais vezes. Sim, obrigada, sim. obrigada mesmo pelo carinho. Eu tô muito feliz. Foi maravilhosa. Que o retorno de vocês seja incrível. Obrigada. O Rafa me falou, ele falou com você, que pediu pra vocês voltarem hoje. Eu falei, tomara que ele venha mesmo, que é pra gente poder se encontrar. Muito obrigada. É culpa dela, né? Quase 600 plantas que eu tenho. É verdade. Assim. E aquela história, você sabe, só piora, não tem jeito. Só piora. É disso pra piora. Então que vocês tenham uma boa viagem, tá? Se precisar de alguma coisa, eu tô aqui sempre. Pode contar comigo. E a gente te espera em Juiz de Fora um dia. Então, Juiz de Fora, me leva pra aí. Eu nunca fui em Juiz de Fora, ó. Fala pro pessoal me levar. Pode deixar. Que eu vou sim, se o pessoal chamar, eu vou sim, pode ter certeza. Pode, tá bom? A gente vai te convidar sempre que der, pode deixar. Obrigada. Pode falar pra Juiz de Fora que quiser chamar, que eu tenho rodinha no pé, eu pego meu carro e eu vou. Muito bom. Obrigada, gente. Ótimo. Bom dia pra vocês. Que bom que vocês vieram. Obrigada mesmo pelo carinho. Tá bom? Beijo pra todo mundo que vai ver vocês lá no Orquidicas, ó. Vai conhecer. Beijo pra todo mundo de Juiz de Fora também. Tchau, gente. Obrigada. Que delícia. Que gostoso. Que gostoso. Sim. Denfadêmia nitrata alba. Que da hora, R$180. Olha isso aqui, Paraphalaenopsis. Eu tenho. Se você quiser, vai ter que comprar aqui, porque mais ninguém tem. Pensa numa planta linda. Isso aqui, gente, é a haste floral dessa planta. Tá, isso aqui tá adulto, coisa linda. Essa é a Cleisostoma arietina. Linda, linda, linda. Gastróculos patinatus. Lindo, lindo, lindo. Gastróculos belinus. Ai, gente, não tem como não perder o foco aqui mesmo, não. Tem arundina. Olha isso. Pra você que curte uma coleção maluquete, cheia de coisa estranha, igual a minha, é aqui. É aqui, gente. Olha isso. Só que para você comprar as plantas do Del Porto, aos R$120, você tem que vir para uma exposição onde ele esteja vendendo. Neste caso, aqui em... ele esteve na OSP e agora aqui no 8º Festival de Orquídeas do Orquidário Orquídea Companhia. Relembrando você que está chegando agora no vídeo, que acontece neste final de semana. Hoje é dia
6, sábado, das 9 da manhã até as 18 horas. E no domingo, dia 7, das 9 da manhã até as 13 horas, no Orquidário Orquídea Companhia, Rua Paiquerê, número 1600, Jardim Paiquerê, em Valinhos. Olha que escândalo. Olha isso, gente. Olha isso. Tem muito, olha, tem corte por R$20 aqui. Olha as plantas. Coitado do Fran trabalhando e eu tava atrapalhando o Fran, né, Fran? Desculpa, Fran, que eu tava no meio do caminho. Atrapalhando o Fran. Ó, novidade, tudo chegou, novidade isso aí, tá? Olha! Tudo isso aqui que tá aqui embaixo aqui é novidade, aquela lá, isso aqui. Olha, isso é tudo Phalaenopsis? Phalaenopsis. Olha que linda. R$150. Aqui é chileriana, para quem quiser tem chileriana, ó. Olha essa aqui, que linda. Intermédia com yellow lip. R$160. Olha isso. Olha isso. Olha essa, Dorothy, gente, que coisa mais linda. Borneses. Olha aquilo. Que coisa mais linda do mundo. Essa eu tenho também. Vocês gostaram, né? Da Lobby. Ó, tem Páfios. Pleurotares. Nossa, que coisa mais linda isso daqui. Ixi, eu quero. Nossa, eu quero. Fai Amabilis. Olha, gente. É espécie. Que da hora. Olha a chileriana, tudo florida aqui. Quer Phalaenopsis chileriana? Vem pra cá que você vai comprar aqui. Ó. E tá por R$150, gente. Olha o preço dessa planta, tá? Você não acha muda dessa planta jovem por aí por R$100. Aí tá aqui, tá adulta. Pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus. Que é isso aqui? Cê... Lenin. Nossa, que coisa linda. Coelogene ou Coelogene. Olha isso aqui, gente. Eu tenho essa planta. Olha isso. R$100. Dendrobium Hibic. R$90. Dendrobium Ostrinum. Gente do céu. Olha isso. Nossa, que planta da hora. Robiquetia. Tricocentrum. Nossa, Airanges, Moreana, Faustuosa, Bubonfilums. Aquilo tem um nome, a gente chama. Gente, que escândalo. A Coenorx. Eu tenho. Olha isso aqui. Que lindo. Olha isso aqui. É adulto, gente. Adulto. Olha isso, que bonitinho. Aqui atrás, eu fui e voltei, que o Rafa falou para eu mostrar para vocês. Aqui tá a promoção de Cattleya Valkeriana tipo por R$40. Que ele falou que era umas mudas boas. Boa? Boa é bondade da parte dele. Olha isso aqui, R$40. Olha isso. Olha isso. Putz, grilo. Olha aqui. R$40 cada touceirinha dessa daqui de Valkeriana. E você chega e você escolhe. Ó. Que da hora. Essa é a promoção das Valkerianas. Tudo adulta, tá, gente? Que legal. Que legal. Olha aqui. Olha, caraca, isso aqui também, que grande. Aí aqui a Pomba da Paz, R$35, tô tentando lembrar o nome. Peristerelata, isso. Peristerelata, essas daqui são R$30, tá? Mas olha que tamanhão, por R$30, legal, né? Não esquece que quando eu tô com o celular virado assim, eu não tô vendo, tá, gente? Espero que esteja mostrando tudo legal pra vocês.
Tem muda de triane com color aqui, mais dendróbio. Muita sofronis, tá? Breve penduculata, tem bastante aqui. Mudinha de nobilior, ó. Aqui no Orquidário Orquídea de Companhia tem muita planta, tá, gente? Olha isso aqui. As mudas de catleias diversas, híbridas, vou mostrar pra vocês. R$25, R$10, R$10. Olha aqui. Ó, tem Sunny Delight, tá? Olha aqui o lote de Sunny Delight, como tá legal. Muito bonito o lote, bastante. Tá R$15. Tá linda a planta, hein? Dá pra fazer, você que curte aí os híbridos de braçávola, tem o Sunny Delight. Mudas de Village, R$40. Olha isso aqui. Pra gente que gosta de planta, né? Ó, a única coisa que a gente precisa é de um terreno maior, mais nada. Porque o resto a gente se vira. Vamos lá, eu tô só no primeiro corredor, hein? Tô só no primeiro corredor, mostrando tudo. Eita, mais. Olha aqui, 120 pontos. Tá barato, hein? Tá barato, hein? Olha aqui. Que coisa linda. Gente do céu, vocês sabem o que eu vou fazer, o que eu vou fazer quando eu terminar esse vídeo, né? O Lago dos Peixinhos, do Orquídea e Companhia, das crianças, é a Fer que cuida disso aqui. A Fer que cuida. Ó, tem um rei do abismo ali. Muitas plantas bromélias. Tem um rei, tem um rei, tem um rei. Agora eu vou mostrar para vocês as coisas mais lindas, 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 lindas do mundo. As suculentas da Leila Flores, que tá sempre aqui com a gente, que sempre traz coisa bonita. Olha que graça isso que a Leila trouxe esse ano. Olha que bonitinho. As bonequinhas. Quanto é? 7. Olha aqui. Quanta suculenta a Leila traz. Vários tamanhos para caber em todos os bolsos. Várias espécies e gêneros diferentes. Olha isso. Olha que bonito. Então, para você, a rainha do abismo aqui também, gente. Que graça. Você vê como floresce cedo, né? Bonitinha, bonitinha, bonitinha. Os arranjos. Olha isso aqui. Olha que graça. Esses vasinhos. Aqui já tem umas maiores, tá vendo? Para você que curte suculenta, vai encontrar muita coisa legal aqui também, que a Leila Flores traz pra gente nos festivais de orquídea, do Orquidário Orquídea e Companhia, tá? Muito, muito legal. Tem tilantes aqui também. Todo o corredor que eu entro aqui, tem planta, tem planta, tem planta, tem planta. Por exemplo, aquela Princess lá, ó. Todo mundo quis. O Rafa conseguiu mais algumas plantas dessa. R$40, tá? Tem aqui pra você também. Gente, isso aqui é Epidendrium Album? Puts, grila, é. Gente, você que procura Epidendrium Album, é tão difícil. Ibagense Album. Tá R$25. Deve ter umas 10 mudas aqui. Se você gosta, vem pra cá, tá? Porque isso aqui vai vender tudo, vai acabar. Tem a popcorn, que abre amarelinha, depois fica rosinha, R$35. Deixa eu ver o que mais aqui. Dendrobium agregatum, uma touceirinha bonitinha já, ó, por R$50. Ok. Ah, olha o bailarina, R$65. Sabe qual que é, né? O que tem em preto. Eu gosto de epidêndrio, sabia? Eu queria ter um jardim de epidêndrio para quando chegasse a época da floração, você ter todas as cores. Acho tão lindo. Acho tão lindo, gente. Vocês não fazem ideia do quanto eu acho isso lindo.
os híbridos intergenéricos, tá? É, R$35 cada um deles. Epidendrium René Marques por R$50. Tem Dendroquilum, Dendrobium. Tem sapatinho do comum aqui por R$50. Cheiro de coco. De todos os tamanhos as mudas, tá? Ah, tem umas ânceps legais aqui, ó. Lélia ânceps tem aqui. Tem a cheiro de uva. A ideia era eu ter começado o vídeo mais cedo, que era pra mim não atrapalhar ninguém, o povo comprando. Mas, pra variar, eu embacei. Ai, que bonitinho esse oncidiumzinho aqui. Amarelinho, floridinho, R$25. Não é uma graça, gente? O que mais tem aqui? Muita orquídea adulta aqui pra você comprar. Tem a muda do Fred Carchiara After Dark do Catacetum, tá? Por R$25. Tem muda de que é isso aqui? Acho que é mais Fred Carchiara. Tem a cara do macaco, tá? Tá quanto? Ó, tem mudinha pequena por R$30 e tem umas maiores. Tem Adrolaelia alaori. O que você acha dessa amarelinha? Albensis, eu acho, não sei se é alba. Acho que é albensis. Por R$50. É muita coisa, gente. Pra mim mostrar num vídeo só pra vocês, eu já tô falando há uma hora. Jesus, misericórdia. Jesus, misericórdia. Olha isso. Ai, essa é mais uma outra doença da minha vida. Florida, gente. Ai, que linda. Essa é a Durate. Tilândsia Durate. Tá R$300, tá de graça. Olha o tamanho dessa planta, gente. Nossa senhora, eu quero. Eu quero. Tem chifre de alce. Alce de viado. Platicerium. R$60, tudo nos vasinhos. Eu nem passei aqui na frente ainda, aqui no balcão central. As ionantas. Que coisa mais rica da minha vida. Que lindo. Lindo, lindo. Olha um arranjo com tilândsia, que coisa linda. Aqui, nesse balcão central, tem muita planta florida, tá? Tem inclusive sapatinho aqui por R$55, R$90, R$80. Mais híbridos intergenéricos aqui por R$50. Dendrobium. R$120 essas catleiona aqui, ó. Tudo florida. Que bonita. R$75. R$75. Aqui tem bastante antúrio pequenininho. Antúrio albo, eu não sei o nome daquela planta, deixa eu ver o que mais aqui. Olha quanta catleia florida tem aqui. Olha isso. Que lindas, que lindas, que lindas, que lindas. Olha aqui. Tá R$80. R$80. Pode ficar à vontade, eu que estou atrapalhando vocês, pode ficar à vontade. R$75. R$75. Aberta e no botão. Tá? Neofinetia falcata, o pessoal que tá lá em Santo André perguntando, querendo ter a minha planta que tá lá, tem aqui, ó, por R$80, adulto e florida. Bromélias. Ó, os catacetums aqui escuros aqui, ó, por R$100. Tá legal o preço, hein? Colestênia. Ai, que bonito esse arranjo de sofronites. Muito, muito bonito. Muito, muito bonito. Deixa eu ver o que eu acho aqui para mostrar para vocês. Tem sempre aqui promoção de Phalaenopsis sem flor, que o Rafa faz uma por 10, 4 por 30. Corte aqui de Dendrobium para você levar. Orquídea chocolate já passando a floração por R$20. Também tem. Muito antúrio, R$20. Acho lindo esses mini antúrio. Muita bromélia. Fora as plantas adultas que tem aqui, deixa eu ver o que mais eu mostro para você. É muita coisa, gente. É um passeio para você vir e levar o dia todo aqui. E levar o dia todo. Olha quanta Lélia ânceps aqui. O dia todo para você ficar aqui curtindo. O
festival, oitavo festival de orquídeas do Orquidário Orquídea e Companhia. Olha só, folhagens, que coisa mais linda. O Medio Calcar Decoratum, olha aqui, quanto tá? R$70. Ó, tamanho da touceirinha. Vai de brinde uma outra planta aqui, ó, que eu não sei qual que é. Muita Hoffmann Sanguela. Tilândsia, gente. Nossa, ó, barba de véio, barba de bode. Se você quiser, tem aqui também. Olha que lindo. Os anjos de Sofronides. Cerno. Que coisa linda. R$40, R$50, R$80. Tem pra tudo quanto é bolso. R$60. Abrindo flor, com flor aberta, com botão. Catleias diversas. Olha isso aqui. Tudo adulta, gente. R$50. Olha o tamanho das plantas. Olha isso aqui. Você curte catleia? Quer ter um monte porque diz que você gosta? Vem aqui e enche a caixa de catleia. Bubonphyllums. Dendrobium anosmum, ó, lembra que eu falo pra vocês que é legal plantar naquele cachepô barca? Fica lindo, fica lindo. Fica lindo, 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 lindo. Olha esse chifre de veado, que coisa mais linda. Olha, o meu eu quero que fique assim. O meu eu quero que fique desse jeito. Olha as bromélias. Ai, gente, se eu ficar falando aqui, eu fico 2 horas. Mas isso é uma pequena amostra de tudo que você tem, que você vai encontrar aqui no 8º Festival de Orquídeas do Orquidário Orquídea e Companhia, que acontece nesse final de semana, nos dias. Começou na sexta, dia 5. Hoje, sábado, 6, das 9 da manhã até as 18 horas. Domingo, 7, das 9 da manhã até as 13 horas, na rua Paiquerê, número 1600, Jardim Paiquerê. Não me viu, né? Não me viu hoje ainda. Veio falar comigo. Sabe o que acontece? As pessoas começam a me encontrar demais e enjoam de mim. Não, você estava ocupada. Como você tá? Tudo bem, e você? Tô feliz que vocês estão aqui. Então vem pra cá. Rua Paiquerê, número 1600, Jardim Paiquerê, em Valinhos. Um local lindo, uma família amada, cheio de amigos, de encontros maravilhosos. E eu tô aqui esperando por você hoje, o dia inteirinho, e amanhã também, até 1 da tarde. Vem para o Orquidário aqui de Companhia, te espero aqui. Um beijo, pessoal. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês e que a gente possa estar juntos sempre. Tchauzinho!